Thank you.
Links! Ai, foda-se, estás a começar muito bem tudo. Então, Luna, é isso? Já está. Tchau! Okay, surpresa! Quero jogar a ilha ou quero jogar a ilha? Escolha. É igual, muito bem, penso. Uma merda qualquer, deste é para me matar. Pato, e Rio ainda? Ou para matar ou para morrer. Mesmo, cara. Então, matar também significa morrer. Depende do ponto de perspectiva de quem está a matar. Neste caso pode ser o inimigo. Sabes quê? Filósofo? Está muito filósofo. De vez em quando tem que ser. Confúcio disse. Pronto, está bem. Às vezes calha. Não, acho que eu fiz merda. O que é que fizeste? Agora estás a sacar o jogo e vamos lá ver se vai funcionar. Já estou a jogar, ó. Já? Foda-se, mas deve estar a pensar que a gente somos o quê, caralho? O Sandro, controla o barulho da ventoinha. Até agora está tranquilo. Não, quando tiveres mesmo assim já a jogar para aí um jogo inteiro, depois controla o som. Se não, depois desmonta ela outra vez. Não. É, teoricamente agora tem que fazer menos barulho. E não está a fazer barulho nenhum. Sim, só o facto do pó é normal. Foda-se, só com o pó que lá saiu para fora, que aquilo, quando o João me ligou o vídeo, eu até fiquei a olhar para aquela merda e fiquei assim, foda-se. Ela só tem gatos, eu tenho gatos e cães. E na vista é normal. E vá lá, desta vez não deixa aqui nenhuma peça. Normalmente eu deixo-as aqui no chão. Pois foi. Eu acho que aqui um bocado ela está a jogar e aquela merda vai abaixo porque falta lá qualquer coisa. Depois vai-te mandar a conta. Tinhas lá no tribunal, que é todas as vezes. Olha, podias ter montado um aimbot, caralho. Eu ainda pensei em montar uma gráfica lá dentro. Olha, mas para quem nunca tinha desmontado uma Xbox, até a malta se safou-se bem. Sim, por acaso é muito fácil, caralho. É só tirar parafusos, caralho. É. E guardar o negócio. Parece que é uma coisa. A merda toda e os cabos que estão quando tu estás a tirar as pás para baixo. Lá, se tu estás habituado a montar e desmontar o computador dia sim, dia não, mas os boxes para ti não é nada, caralho. Então. Ah, bem, só que aquilo tem dois cabos. Ah, e não há vídeos no YouTube. Não vamos para isso, senão ele vai começar aí. Ele daqui um bocado parece o Sheldon, começa a explicar tudo e nunca mais saímos daqui. E não há vídeos no YouTube, queres ver? A gente viu pelo YouTube então? Ah, tá? Então, eu não sabia. Ah, mas para montar computadores, deve ser o gajo com mais prática de nós todos. Ia deixar aqui peças no chão. Eu tive que procurar. Eu não diria que ele tem prática, mas. Morres ou não morres? Estamos aqui os dois, caralho. É, não é? E de pistolinha, é? Matámos os gajos de pistolinha. Foste logo a pico, Luna. Se iam levantar ainda. Hã? Foste logo a pico. Achei de lá bem. Vamos. Olha. Mas não está aí para lá. Eu sei que está. Dois. Mas já foste aqui, não faz mal, aqui já voltas. À direita, à minha direita também está um gajo. Olha aqui, está caindo. Tenta ir mesmo lá para onde eu marquei. João, ficas no telhado? É. Eu estou, mas está aqui um gajo a disparar para mim não sei onde. É ali do prédio do outro lado. Ai, a grande tiro. Não tenho água, foda-se. Vai ali atrás.
Foda-se. Não! Ai, eu caí. Eu caí. Oh, Tom. Ah, boa. É. Fila ele. Tá na porta da cara. Puxa. Aqui uma caixa de munições. O que é que foi isto? Um helicóptero. Yeah. Olha, merda, caí. Olha, apanha aqui armas, olha aqui armas. Eu caí cá abaixo, sem querer. Estava por causa do caralho do helicóptero. Aqui onde eu morri está um. Aqui à Nora para encontrar merda desta, desta passagem. Não morram! Não morras, Hugo! 5 segundos, a seguir podes morrer. Eu não conto? Foda-se. Tu já estás morto? Desta, cara. Não, estou morto. Estou morto, para mim foste tu. Olha, queres um colete? Já vou. Está aqui. Body armor. Mas já tens? Já. Encontrei duas caixas laranjas. É? Sabes onde é que as podes pôr? Cala-te, tá aqui, pá, porra. Tá aqui um escudo. Epá, mete no teu jogo, meu. Qual é que é? Pimba, vai buscar. Acho muito bem. Agora. Eu não estou a meter no teu jogo. É dizer, olha. Oh, caçadeira, meu. Foda-se, filha da puta. Patty dying, isn't fishing, but what is happening with the water? Isn't you in the short winter? That's tot. Já vê gente aqui. Não, ao vivo eu não consigo os ver. Ah, você dentro? Sim, yeah, eu vou fazer isso. Ok. Cara. Tu foste ir para cima, força. Não há porrada. Já. Yeah. Agora um tá ali. Hostile! Ok, we're inside. Scan for movement. Só onde eu marquei estão lá dois. Move in position. E os outros estão para o lado direito a disparar. Vamos para o telhado. Estou na, na torre. O gajo está dentro da cela, já. O gajo já correu para esta direção. Está morto. Uou. Vamos avançar um bocadinho. Diz? Avançar um bocadinho. Ok. Já estiveste aqui? Não. Opa, essa caixa foi aberta. Foi onde, eu só estive onde a gente estive no seu carro. Caiu aqui um gajo, no buraco de... Já aqui andaram. Não, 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 mata o gajo. Anda. Já, matou. Está fugido dos gajos. Olha a merda. É passarinho. Mesmo. É uma merda. Olha, a minha arma tem térmico. Térmico.
Foda-se. Não tem nada, mas... deixa eu ver. Aqui, gajos. Yeah. I see movement. Deixa eles estar. Yeah. Tão divertidos. Cuidado, os gajos à esquerda. Eu sei que já me matei tantos gajos, já nem tenho munições. Foda-se. Está aqui um escondido. Assim, movement. Esta pistola tem. Esta arma tem. A sensor térmico. Ah, merda. Sem balas. Estou ali um gajo na marqueia. E tu estás? Estava na torre. Estou alocado. Já estão lá dois. Enemy! Aqui. Contact. Dois gajos a fugirem para cima. Foda-se. Já estão aí para cima. Bem melhor. Vão sair embora. Eu sei que já não tenho balas outra vez. Olha, caiu aqui uma caixa. Quem é que mandou a caixa? Está aqui perto da gente. É, deixa caralho. Caiu, oh, caralho, foda-se. Porquê é que me falei? Fala assim, né? Yeah. Ah. Um bocadinho, porra. Anda para trás, Luna. Sombra. Parece que é break. À tua de esquerda, Hugo. Esquerda onde? Nos prédios. Estás a ver? Uma sniper melhor. Tem que marcar, meu. Para o que mais ver, meu. Não, mas não faz a puta ideia que vocês estão a falar. Estão a perceber? Já. Yeah. Eu estou morto. Mas voltas ou não? Volto, sim, senhora. Olha, matei dois gajos aqui. Morri. Entrei aqui numa casa, já estavam dois gajos espantados. Foda-se. Ouvir cuidado, hein, olha! O teleférico matou-me. Oh, Jesus. Really? Olha, já não volto. Foste tu? Yep, yep. Ah, ok. Está um gajo ali. Compra, compra, compra. Vai, vai, vai. Hã? Já, num carro. Olha, acertaste num gajo. Uau, caralho. Olha o helicóptero. Boa. Boa, boa. É, caiu e alguém ao pé de ti. Nossa. Caraca. Olha o gajo. Já estão aqui a cair gajos. Assim movement, disregard last. Assim movement. Ih, caralho, tanto tiro. Esta assistência não consegui ver bem. Ei, não conseguias ver o gajo, eu não? Mas não. Já fico com todos os fogos. Primeiro consegui. Não consegui. Vou morrer aqui. Apanha-se. Espera aí. Apanha esta. Que é das munições. Ah, porra, esquece. Engana. Ah, merda. O que é? Usaste? Ah, não dá. Usei foi o silence. Merda. Não dá, tenho. Ok. Aguarda-se um bocadinho. Inventário cheio. É, yeah, assim dizer. Eu não consegui ver ele, mas ele conseguiu ver bem a mim. Quase do gajo. Enemy Hero! Ele também estava no gajo.
Não dá? Tem inventário cheio. Uhum. Ah, já deu. Tá tentando bafar. Links. Moving out. Okay. Oh. Aqui, olha. Oh. Ai, que não era para fazer isso. Jump! Que assim deste muito nervoso. Calas, bom, deixa eu estar. Andou aqui, gente. Já. Olha, vem um outro cheiro. Foi lá para trás. What's your bloody fault? Stuck. Shaft the rest of the line. Field. Onde é que ele anda? Ali à frente. Não mandei agora a térmita. Ah. Deus, está escondido. Acht, fünf, sieben, drei. Acht Stück hat am Ende. Acht du, fünf COE, sieben ich und drei Flavio. Na, ele foi, caralho. 10, 18, 23. 23 Kills, kann man machen. Ja. Und das aqui? Esconder é impossível. For the win. E correr for mais do que isto também não. Então, olha, também não vejo. É. Não. Que eu vejo descobrir um buraco com um gajo no começo. Yeah. Eu não consigo subir esta merda. First place. GG. Não, isto está aqui, há uma merda escrita, meu. O gajo não conseguia correr até lá acima sem tu conseguires ver. First place. Não fosse nem agora. Não fosse o Patrick, não tínhamos feito nada, cara. Está aqui em cima, gajo. 8 skills, eu tinha 7. O Sérgio tinha 5. Tu tinhas 3, mas não jogou bem, meu. É um jogo de equipa, não é para ver tudo muito sozinho. Olha para os que estão lá em cima. Aqui. A onda. Está aí, gente. Yeah. A Wery. Cala-te, meu. Porra. Ah, não estás a falar para mim. Deixa ser parvo, meu. Oh. Oh, estás a falar está o sniper em cima. Caralho. Nas árvores. Caralho, meu. É para grupo que eu estou a me dar. Tem ir para ali. Já adiantaram? Tirei o escudo. São dois, atenção. Quais foram as balas de stop ou Entwicklung? Já, né? S-A-S. S-A-S-R. Oh, caralho. Olha para mim, gente. Não. Um down. Eu estou no chão. Alright, mete logo shields. Mete-te no chão. Habe ich ausnahmsweise. Uff. Nee, hä? Was nee? Hast du schon oft das? Ja. Aber diesmal waren voll viele da noch. O gajo está lá ainda, foge. Estão aqui. Ah, foda-se, aqui, não consegui marcar. Vai aqui um gajo a fugir, olha. E yeah, é isso. Os dois. Vamos mexer. Desce. Está a área a fechar. Está a vir o gajo. Ai. O quê? Está a zero. Aí go. Sim, todo. Yeah, tiramos os shields todos, com um tiro. RPV. Ah, pá, não era o IV, era o Strike. Dá-me dinheiro. Temos um gajo nas costas. Ali. É aos gajos. Marquem. Una, dinheiro rápido. Sai daí. Vamos aqui para o Factory ou não? Foda-se! Mandou uma chão. Que cabrão! Onde é que ele está? Hã? Ora! Acho
isto é engraçado. Olha, não consegui cair lá em cima. Mantente escondida. Vamos ver se eu consigo voltar. Foda-se, filha da puta. Cara, imaginei para comprar a cena, mas era para comprar o strike. Filha da puta. Get yourself sorted, you're up next. Cabrão meu, filha da puta. É, nós temos isso ao Miller, foda-se. Fala-te, João. Não, em vez de estar a concentrar na merda do jogo, não. Estás só a tentar armar sem par. Estabilizar. Não, estás armado em par, que é diferente. Está com ciúme porque tu estás a jogar com a Luna. Ah, pronto, está despecado. Olha aí lá a disfarçar. A sério, e o gajo ficou fodido comigo, o gajo que o matei. Ele passa sempre na hora certa. Onde é que ele está, caralho? Atrás dessa contena. Quer dizer, como é que matei só com um tiro? Fecha a porta que eu pus uma mina. Isto também já não deve dar muito mais, né? Ah, tá down. Mata o gajo, caralho. It's all up to you now. Go for the win. What the sério? Pá, estava cá outro. Ali embaixo. Já pequena munição mesmo, scheiße. Eu vou avisar que estava um embaixo. Caraca. Eu mandei três abaixo, foda-se. Não, estava a falar para o seu, é. Boa, Hugo. Good. Good, Patrick. Zé Shun. Base. Foder. You killed a man. Olha. Ah, caralho. Está aqui um gajo embaixo. Que é merda. Foda-se. Assustaste, não é? Mas eu choco nada, tá? Ah, sorry, Atal, mas foi cachoso por dentro. Irgendwie Munition ist rau hier, ne? Ja, irgendwie schon. Oh, Jackpot. Ey, já estão a esperar para mim, foda-se. Eine Munitionskiste. Wo? Wo bist du? Habe ich gefunden. Flavio, gib mir dein Geld. Hugo, gib du mir dein Geld. Ach scheiße, hier ist ja gar keiner. Ach ja. Kannst trotzdem haben. Aber was bringt mir das denn? Ist ja nichts. Mal zurückgehen. Ich will mal helfen. Hier ist nicht eine Box mit Munition hier drin. Ja, ich hatte doch gerade gelegt.
Ja. Ja, ja. Und Waffen ohne Ende. Habe ich hier eine down? Wohin stehst du, Buddy? Ist denn jemand? Ja, am Dach wollte einer hin. Eu acho que há aqui munição aqui embaixo. Anda aqui embaixo. A gente já tem munição. Eu marquei. A gente já tem munição. Uau, ficken, Alter. Está aqui um gajo aqui. Marquei um gajo embaixo. Foda-se, por que me estranho? Né, vom Gefängnis da. Also. Wow, okay. Genau die. Merda. Wer schießt denn von wo? Eu marquei. Alguém me consegue vir levantar aqui onde eu estou? Vou morrer. Esqueçam, não venham para aqui. Mas temos que ir aí porque... Mas tem muita gente, tá? Já estou a ver que está. Acabei de morrer. Foda-se. Wie kann mich diese Scheiße von draußen töten? Wie kann das denn sein? Weil die in die Fenster reinschießen, wo die offen sind. Ich bin hier in der Treppe. Ja, aber da war ein offenes Fenster hinter dir. Du wirst mich jetzt verarschen. Nein, ist ernsthaft so. Ich war auf der ersten Etage. Mitten im Gebäude drin, wie kann er mich da schießen mit dem scheiß Precision? Das war ein atrasader Dantif. Das ist eine Mission, das wird schon. Wie hieß das? Olha os mísseis, Já andam no ar. Mas agora parece que é aquelas minhas no pé. Olha os mísseis. É vender mísseis. Eu fiz isso com fraturas ou menos assim, mas pronto, os mísseis também dá. Depende da feira, né? Ah, o Mila. Ainda usas muito a MP5? Não. O MP5 acho é no multiplayer. Que... Ai, foda-se por esta merda toda. Acho que devias começar outra vez a usar porque eles mudarem uma merda qualquer. E ela está outra vez muito boa. Só tens é que meter o... Sim, mas a MP5 que eles estão aqui a usar não é do... Aquela moderno. Ponteira com o supressor monolítico. Sim, mas a que eles usam, a MP5 que está aqui não é essa. É do Cold War. Não, é do Modern Warfare. Não é do Cold War. Já fui. Eu estou a usá-la e aquela merda mata bois. Foi para aí há 3 dias meter um vídeo no YouTube. Que ficas muito pouco atrás da Heavy Fire. Em curtas distâncias, em longas distâncias não. Meias longas e esquece, mas em curtas distâncias dispara tão bem como uma Mac 10.
Onde é que vamos? Pode ser. É já para a desgraça que se foda. Não há armas, caralho. Tanta arma aí, meu, foda-se. Agora tá. Mataram o gajo? Losing ground. Olha, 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 olha. Filho da mãe. Mas é que é? Um dado. São dois, já lá. Aí à frente. Um a ver. Foda-se, tiram os chutes todos. Foda-se, o que consegues levantar aqui? Doutor? Olha um gajo, vem ter comigo. Só me tires. Não estou aqui. Shieldbreak. Uou, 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 ok. Estou a bater os dois lados, esquece. Enemy UAV overhead. Olha, matei um. Fui eu que mandei essa merda. Acertei num gajo. Faz um gajo. Ah, isso me fez. Let's get back. Estão perdidos os gajos. É, nem essa ambição de onde os Dead Silence, um grote. Da direita, há que não subir com isso. Oh! Olha! Estão perdidos, estão. Eles me fiam. Realmente não 4 gajos. Vai lá usar a boneca agora, se não está. Porquê? É, há algum específico? Pelo logo, cara. Wenn jetzt alleine hier Gefängnis oder was? Ja, ich brauche Waffen. Was soll ich denn da landen sofort tot sein? Oh, consegue matar aqui? Oh, João, como é que tu morres? Onde é que tu estás? Estou aqui, aqui, em cima, aqui embaixo. Aqui. Estás no telhado, meu. Estou aqui em baixo. Estou aqui, Flávio. Flávio? Está bem, caralho. Ai. Cá em baixo estou eu. Está aqui um gajo da antiga caçadeira, filha puta. Isto é, não tenho um bunker aqui ao pé. Olha, fez um X. Ah, caralho, aqui isso é. Mataram-me. Tá aí, ó. Eu vou aqui para trás. Opa. Anda. Boa. Já estão a ver ou quê? Superstore, estão lá os zombies. Oh, caralho! Oh, caralho! Oh, caralho, não acredito! Os zombies acreditam. Fecha a porta.
para fechar, não é para abrir. A sério, meu, não acredito. Morreste como, João? Isto é o João. O gajo está bom malado. É igual. Foda-se. Friendly loadout drop on the way. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Wow, fuck. Por que estão a abrir a porta? Subiu para ti? Todo. O passo subiu mesmo. Estamos indo para o lado contrário. Ah, vai, jogou. Ah, vamos jogar. Dá para o chalé, não gostei. Só uma vez top, mas que não está bem. Mas para aí, não está bem. Estava aí um aqui? Estava. Eu tenho que dar dois shields, para me dar tiros na cabeça. Caralho. Não é para o rune? LMG logo. Está aí atrás do muro, o sniper. Tá fraco. Vamos para a ponta, né? Corre a luna. Não tem mesmo a varinha. Sorry, mas eu sei daqui. Eu sei que não tenho munições, ao caralho. Nem eu. Bora para trás, para as casas. Eu tenho que avançar. Onde vais? Dar a volta. Porquê? Então, não é para irmos? Então onde é que tu vais? Ali? Anda atrás de mim. We should head to the safe zone. Olha, onde é que tu estás mesmo? Porra. Está aí um gajo. Está aqui. Aí é onde, João? O que é aí? Onde eu marquei, caralho? Estava tão bem. Foda-se. Não estava, não estava ali pelo contrário. Não, estava a dar a volta à casa. Podias vir por dentro da casa. Olha, armor box. Merda, morri aqui. Foda-se, estava aqui outro, meu. Foda-se. Apanha o arma, apanha os shields. Estou aqui 3 ou 4, filho da puta. Ah, estava no telhado o gajo. Ia para matar o outro, o amigo dele. 30 segundos. Agora não pode morrer nenhum de vocês. Porquê? Senão não nascemos. Se morrer um, ainda lá está o outro. Comprar um EV e apanhar. Olha, manda aí o caças lá, caralho. Fez aí. Vai para um sítio qualquer. Pega. Bora. Pode ser que me mates algum. Eu vou ter um loadout. Em frente também. Uou, ok. Olha o gajo. Vamos usar bem isto. Enemy UAV overhead. Vai ser tramado. Vai ser muito fodido. Os snipers nas costas, os gajos à frente. Oh caralho! Os mísseis no ar. Não, isso me faz mal. Quem é que está aqui ao pé de mim de disparou para o gajo cá em baixo? Foda-se. Não está ninguém. Ai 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 ai, como é que está atrás? Está à direita um. Está um mesmo aqui à minha frente. Ei, olha. Ei, não. Olha aí. Para trás. Anda por... It's alright, you'll make it. Olha aí, gajo, já estou frente também. Não estou a ver agora. Espera aí. Deixa... Não, Luna! Sim, sim. Não, pá! Já
honest, my fear. Não tens shields, estás a uma distância muito grande e agora estamos marcados. Não faças isso, pá. Anda para trás. Não vais para isto, tio. Ah, ok. Ok, então vou te ofensar. Vais, Snes? Olha, nunca tinha. Ah, fundar. Já peguei no munição for sniper. Manda o teu UAV, se faz favor. It's a knocked. Friendly UAV overhead. Para. Acho que a penetragem é tifa. Von hinten? Ah. Scheiße. Aqui, olha aqui, olha aqui. Enemy UAV overhead. Olha. Matei o vejo. Oi, caraças, por trás. Foda-se, não acredito, filha da puta, meu. Já não volto. Ah, está naquela. Zona, acho eu. Yeah, mais ou menos para onde eu marquei. Se não tenho sniper, não consigo. O gajo vai ter que ceder, vai o gajo. Ele sabe. Olha aí, ó. Foda-se. Yeah, coisa, coisa, metralhadorazinha, esquece. Tentar fugir mais um bocado. Cuidado. Oh. Conseguem tirar um escudo, meu. Ai, caralho. Vamos deixar o que tinha de ir. Outra vez! Vou puxar em cima, cara. Vai, assim podes depois voar lá para baixo. Encaixa de shields. Olha. Ai, meu Deus. Tentei por mais. Isto está um gajo cá à frente. O gajo está atrás, nem de certeza. Mas o gajo vai mudar a zona. Aqui já tem que ter atenção porque há gajos aqui. Tem shields ainda? Tenho. Então mete já. Munições. E como dá-te a dia hoje? O gajo continua-te a ver. Our team's in a safe zone. Mete shields. Ainda te falta um. Não dá mais. Uou, não tens dois? Tens choque, não, então. Três? Dá, é, dá, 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 dá. Ah, fuck. Era o último. Era o gajo, era o último. Ou não? Já. Yeah. Está aqui um bocado. Oi? GG. Aber ich mach das auch mal, also alles gut. Warte mal, nicht auf Schad. Hey, bin hier am Port. Salvado. Urso. One down. Porra. Em cima. Ah, caralho, em cima. Rápido. Ah. Oh, shit. Eu não percebo, eu roubo o gajo, meto-me uma termita em cima e o gajo não morre. Já estou andando aí então. Olha. Olha que não havia.
Não percebi. Estou à espera do gajo e não ouvi. É, já foi engraçado. Eu fugi e o gajo para no sítio onde eu já não estou e mata-me. As hitboxes ficaram para trás, ao caralho. Está certo. Tu passaste no gulag ou não? Não. Até eu fugi e o gajo matou-me no... Matou o ar. Nice. É que não me matou, matou o ar. Onde é que eu vou, caralho, essas porra? Não gosto nada de ajudar, mas estão aqui. Não. Tu vais para nada? Então vou para onde? Ah, tu só estás a ir para nada, podias ter ido para um edifício, podias ter ido para aqui. Ou para aqui. Estou gente aí. Pronto, tu vais, não tens nada? Campo aberto? A ideia era mesmo essa. Ah, então se não tens shields, não tens armas, não tens nada. O que é que ias fazer para lá? É a loira. Manicura. Por acaso já precisava. Pronto, agora estou preso aqui. Olha. Foda-se. A minha vida é um inferno. Já andaram aqui, já levaram tudo. Não vale nada, tá. Vai lá acima. Foda-se. Vai lá acima. Ah. Escadas. Já levaram tudo, já. Olha aí, munições, nossa, uma arma. Hã? Anda, troca, tens ali outra. Troca para a pistola. Troca para a pistola. Pronto, descaçadeira. Não gosto de caçadeira. Não importa. Estavas a queixar que tinhas armas, já tens armas. Está ali um gajo. Oh, Deus. Oh, caralho. Caralho. Don't die, Pat. Bem, eu vou ficar por aqui, né? Oh, agora estou a ouvir o craniano. Foda-se, o que é isto? Vamos ver quando. É a avisar dos mísseis. Nine. Tipo, vou para onde fica aqui? Pois. Pode ser. Bata. Scheiße. There's no pyre knock here by me. Tu não podes estar assim tanto tempo parado no meio da rua. Que depois levas um palácio. Yeah, e a spinja ao knock. Yeah. Se vai no banho knock, abo. Dá banho no reino. Vou por aqui ou aqui? Vou estar dentro da zona. Não morres a ver. Olha. Estás fora da zona, não estás dentro. Ih, tanto corpo. Dá cá a ainda da zona de raio, pronto. Pois eu pensava que tu tinhas ganho a gulag. Oh, grande merda. Ih, eu estava aqui no gajo. Olha, vou para a morte. Tens aqui a tua arma preferida, ou? Boa. Tem um gajo à frente. Lado esquerdo, lado esquerdo. Lado... Isso é direito. Boa noite, senhor. Olha. E se viras para todo o gajo? O gajo é tido para dentro das casas. Nossa. Dois gajos aqui, eu não marquei. Olha para isto. Foi quase. Opa. Passo-me com isto, eu não percebo. Deixa-me reiniciar o jogo que tenho esta cena tramada. Não dá para perceber. Alguém está no telhado? Estou eu. Fuck. Oh meu, outra vez. Outra vez a luz. Com vou falhão. Tens aqui um colete doito, se quiseres. Onde? No telhado? Aqui. Aqui do gajo que eu acabei de matar.
Acabou. Está aqui dois. Boa. Cuidado com um gajo aqui contigo. É Rocket, filha da puta. Quem é que morreu agora? Ah, matou-me, foda-se. Mata o gajo, o gajo está ao teu lado, mata-o. Já matei, olha. Não tinha visto. Está a Luna. Só recebi agora o convite. Até eu disse que ia só reiniciar algum desafio. E então? O que é que eu fizesse? Não é que isto diz que não dava, não estavas no jogo? Mas eu estava, e só recebi o convite agora. Portanto, aceitei. Nos avios da esperada, ai. Ora, deixa cá ver. À espera, estou eu. Ora. Filha da puta. Onde é que está? Aqui. Patrick, you have too much shield here. Oh, thank you. Onde é que havia muitos shields, João? Não, foi o Quesse que apanhou. O Patrick já apanhou. Oi. Caralho. Aqui, onde tu morres. Não, em baixo. Só modificar aqui. Onde tu morres, não dá bocado. Deixa eu ver se um gajo tem um bocadinho mais certo. What the fuck? Não tenho munições, tu, foda-se, tu, nem acredito. Tu. Olha o gajo, foda-se. Olha o gajo. É, eu sei. Eu sei que ia morrer também. Bom. Foda-se, um sniper. Filho da mãe. Foda-se, lá do outro lado. Pá, tem a sua gazeta, não é? É. Deixa eu ver com 80 e tal de ping. Boa. Como é que está? E há tantas armas aqui, Hugo? Eu tenho as minhas, meu. Hã? Eu armas as minhas. Deixa esperar para onde, pá? Enganei-me, caralho. Enganei-me. Os shields, que é por causa das coisas. Enganou-se no ataque. Oh, God. Oh, fucker.
Quantas armas aqui onde, caralho? Ah, estão aqui. Aqui tem as armas, caralho. Está para dar e vender aqui. Ah, tipo, Bubi, tu? Todo. Passou. Ah, vê que isto nunca mais encontrava. Seid ihr zur Baustelle abgehauen? Ma, sag ja. Doch was, Hast du nicht gesehen? Du hast jede Menge Waffen, nein. Hier kommen hin. Du hast jede Menge Waffen hier rumliegen und Munition und so weiter. Und Platten könnte ich ja ein paar geben. Was sagt dir denn nichts, Ich dachte, du hast gesehen. Nee, ich war da voll im Häuser. Ich war voll im Häuserkampf, jetzt habe ich schon 3 Kills und 1700 Schaden. Ich war da voll im Kampf. Oje. Hostile dropping into the area. Da puta, olha aqui. Olha this. Oh, filha da puta, não acredito. Esquece. Conseguem levantar aqui onde eu estou? Não, achas? Help me. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Foda-se, não estava lá ninguém. Vamos lá. Olha, mas já caiu. Levanta. Saí do jogo. Manda o cluster, essa merda é o caralho para aí um ovo qualquer. Hugo, onde eu morri tem lá o. Onde eu morri tem lá a minha cena de escudos. Aí à tua direita, direita. Já lá vou, João. Estou só um segundo. Era o que faltava agora. Um bocadinho mais à frente. Eu vou morrer por causa dessa merda, João. Uau. Eu disse que ia morrer, foda-se. Já. Mas claro. Eu estava tão bem onde estava, João. Foda-se. É depressão. Bist du zur Beistation gegangen? Nein, der João sagte, sein achter Schilderdings wäre da gewesen. Mas o problema é que esse caralho, em vez de dizer o sítio certo, estava as coisas, estava exatamente no sítio oposto à caixa. Sabes? Eu me olhava de direito, eu estava a olhar para a caixa. Para onde estava a frente? Não, estava a caminho errado. Morres para o outro lado, caralho. Mandaste-me para o errado, foda-se. Exatamente onde estava a caixa do outro lado. Cara, e vocês também não percebem que a direita é esquerda, a esquerda é a direita, vocês também. Já, esquece-me disso porque é um problema. Já, cá é um problema. Oh, Marilyn me fala. Espetáculo. Suicidei-me. Qual foi a sensação? Não sei, morri. Tá, mas os portos não falam. Estás a falar. Tá, é uma coisa que não está bem. É um zumbi. Acho que estás a ficar psicologicamente afetado. Ou isso foi uma morte de meio termo. E estás a ouvir voz. Chemical. Get yourself sorted, we'll be deploying shortly. E depois, estava a pensar mesmo. Eu ouvi a ver, quando era para a sala. É? O quê? Oh, isto não é para ti, não tinha nada disso. Cheguei agora, oh caralho. Ah, foi buscar-me um afetado, sabes? O que é que se passa com este jogo e este sniper, meu? Leva qualquer que foda-se.
Ui, já temos turcos. Turcos? Yeah. E eles estão a bater no nosso. Olha, já eles batem com o rocket na terra. Quem está ao pé de mim? Era o seu, é? E eles batem com o rocket. Ah, só mata, caralho. Warm up start. Time to kick this off. Foda-se, morrado, parece que está com pedrinhas aqui de baixo. É das migalhas das bolachas que andas a comer. Estou fudido. Olha aqui uma arma. Quem gosta das 3-3. Eu vou é buscar este escudo aqui de 6 que o Coisa marcou aqui. Foda-se, já o apanhei, caralho. É o Coisa, é o aqui, é o ali. O Blair não chega para mais, estás a esperar. Ei, hey, então. Uma sniper, quem quer uma sniper? Para quê? Olha. Nossa, então aqui não vale a pena jogar no jogo. Caraca, está tudo a cair, vai tudo aos zumes. Ah, não. Ia tendo uma casa o mais rapidamente possível. Já tenho aqui uma arma. Um escudo. Até está cercada. Ai, está com tá uma leve. Ah! Ai! Mas com falta, não. Sempre. Por que eu ainda estou a ouvir a música, oh, meu? A música. Mati! Oh, Mati! Mati! Let's go, Mati! Fala de caralho! Foda-se! Yeah, eu estou a tentar perceber onde é que eles dão e não consigo, foda-se! Na casa onde eu estava, dois lá estão. What the sim. Fuck? Who let us see way out? O gajo está aqui concentrado, está o gajo a... Foda-se. O gajo vai perder, mano. Yeah, Patrick, foda-se, mega foda-se. Oh, João. Quem quiser uma cena doido está aqui. Já nos para ir sozinho a fazer o quê? Vai morrer. Depois, ah, é para me aqui ajudar, vem-me aqui ajudar. Eu estou ao pé da caixa, A outra caixa. Eu não acredito nisto. Mas, eu não percebo. Um gajo está aqui e não se passa nada. Daqui a bocado. Daqui a bocado vamos. Uma caixa. Cabrões estão perto de mim. Olha. Yeah! What the fuck? Cabrão. João, para que é com essa merda, meu? Não sou eu, caralho! É o Boza. Olha, cabrão, não morre. Sou, eu vou para a prisão. Na casa até que já me tirou os tildes. Olha, olha que está aí as pegadas. Está a retunda. Ou não? Ah, não, não. Parecia. Agora é a volta. Uhum. Oh, foda-se. Já vos digo. Posto. Tens uma blindagem de lá em cima. Estás a outra vez a música? Tenho, oh, caralho. Já. Tenho tudo já. És doido? Tenho tudo. Não tiraste a música do jogo? Não, supostamente não devia estar a dar música agora. Só que está a fogo? Já. Rei ou dá a fogo? Ganz am Ende sind Leute, aber hier, wo ich bin, ist rei. Ich konnte den Sniper hier gebrochen. Ja, jetzt komm her.
Mandem para a prisão. Yeah, eu vou para o telhado. É onde está? É para o telhado, é onde eu estou. Aí tem escada de ângulo, já se não desce tudo. Embora, já te assiste. Become. Estás em ti? Já desce tudo, teve a dar guns in. Tem sniper também. Mas não há gente muito, né? Opa! Oi, caralho. Ó. Oh. Tá no chão, pá. A brincar comigo, ok. Tá à tua frente. Já tá. Aproveitar e vamos buscar Ghost. E esse. Acho que esse foi Ghost para ti. Ok. É, yeah, pá. Era entulhado e coisa. Mas vai-se embora. Nice. Naquela casa. Ah, caralho, tinha visto o gajo. Nenhuma arma. Não gasto aqui não. Esta merda vai acabar lá em baixo. E aqui também. E as armas aqui em cima. No Eli. Estou a ver gajos. O gajo passou para aqui, para esta casa. Olha aqui em cima. Está down. Foda-se, levaram tanto o tiro, meu. Ah, não percebo. Onde é que tu vais, Luna? Eu vou me esconder. Então, vem aqui à torre. Tens aqui. Oh, isto é branco. É que murcho. One knock, tá? Anda para trás, vamos para trás, vamos para trás, anda. Vamos deixar eles aí à porrada e vamos ali ver se. Se quer é barro, só alto ligado até X. Ah, ok. A ver se nestes prédios tens armas. Estão-se a juntar todos aí. Todos. Uns gajos, caralho. Tens aqui munições. Tens aí uma arma. E os gajos também já andaram aqui. Parece. Mais munições... Ali dentro munições. Foda-se. Subiste ou foste para o lado? Estou a vir aqui ao metro a ver se eles não vieram. Gascount? Aí o gajo. Ei caralho! Só munição. Ei, a foderam-me. Quem é que mais... Eu tenho coisa, revive. Oi, bora. Estás aí, ainda bem para baixo? Foda-se. Anda cá, tens aqui uma machine gun. Shield. E o gás a chegar. Pati, um tadia. Vamos sair daqui rápido. Apanha isso e vamos rápido. Calça. Ah, onde é que estava o shield? Foda-se, estava cá dentro. Merda. Ah, nem escondia. Hugo. Olha, tem um... Oh, Hugo, está um gajo por baixo do prédio. Ou dois? Está um gajo por baixo? Por baixo não posso ter nada para lá. É para tu saberes. SMG located. Eu tenho o heartbeat. Eu não morri. Já não volto. Uou, ok. Desliga. Foda-se. E tu pode gás. Põe em cima, em cima, em cima. Chuta. Uau, fonete, um copo de gato de cima, ué. Só que já tiveram aqui gás. Inclusive, lá está o roquetado.
Comprou um EV. Nein. Oh, onde é que está a cara? Ok, morri. Já não volto. Estou sem essas níveis. Estamos muito longe. Muito longe. Já comprei o EV. Bora. Tens aqui um shield. Vá, celeste. Queres comando ou...? Não. Ainda é cedo. Este é o meu último. Tem shield aqui dentro. E máscara. Aqui também. Máscara? Uma máscara de pato. Máximo gear. Ih, grande arma. Onde é que agora vai buscar? Pessoal, essa merda ainda não aqueceu? Não sei, não estou a ver. E faz barulho? Não. Olha, vamos montar um quiosque. Nas folgas desmontamos e limpamos os boxes. Mas o barulho que ela faz é a fonte de alimentação, que ela teve a alimentação fora. Não, mas não, ela não fazia mais barulho. É essa senhora. Aquele barulho era dentro da Xbox quando puxava por pelo mas jogo. Mas o que faz mais barulho é a fonte de alimentação. Mas era a fonte. A minha era a fonte de alimentação. Eu também soprei a das outras vezes. Já não faz. E estava a luz. Tinha luz de laranja, agora já tem branco. Pô, eu matei dois. Matei três. Foda-se. É uma máquina do caralho. Foda-se. Para quem só joga uma vez por semana. Ah, mas é no princípio do jogo, naquele que não conta. Eu não tenho shield. Ah! Vira aqui um tiro. Olha, matei mais dois. Foda-se, sabia de ser sempre assim. É, né? Matar 5 gajos. Ia, tive matança dupla. Fecha. Sabia dar para mandar granadas. Para que é que está para disparar? Não, para não disparar. A turma não é certo. Consegue disparar uma machine gun a cair do paraquedas? Não, sem paraquedas, atenção. Porque e é que não podes... para é com o paraquedas. Subiste? Com uma mão. Vou para o teu edifício. Não, não dá. Quem é que marcou isso? Ninguém marcou nada. Para onde é que querem ir? Para o cor de laranja ou para o... É uma merda, João. Como é que marquei? É aqui já. Jailbreak. All prisoners are being released from the gulag. Get ready. Foi isso. Quem é que foi para o gulag? Serão todos os que estavam no gulag. E eu tenho que ouvir? Ah, está para saberes que estás em perigo. Estás a reclamar muito. Mal. Não estou nada. O jogo está a dar indicações e ainda estás a reclamar. Estava aí um carrinho. Outra vez! Olha, o que é isto? Outra vez! Foda-se, duas vezes seguidas, jailbreak. Vai ser fodido, é que os gajos. Ah, com caralho. Venomart. Ih, para os zombies. Espera aí. Deste lado, vamos apanhar ali o carro. Ui, está aqui um gajo. Está cá outro. Está cá outro. Está nesta casa. Cabrão aproveitou-se e tirou-me aqui. Tem um gajo já. Conseguiu-me matar. Não, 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 não.
Red Team sind denn auch so, ne? Hier, rein. Oh, Red Team. Was geht wieder? Warte, komm gleich. Boah, that's instant kill! Muito bem, ai bot. Está certo. Mal me vê, vai a mira direitinho e a mim e dá headshot. Adoro. Time to earn your freedom, soldier. What? As balas não fazem efeito no gajo? Toma. Filha da puta, meu. Eram tu, gajo, uma filha da puta. Olha, se quiserem, venham aqui ter comigo. Eu não marquei aqui. Estou aqui para dar, mas a máscara de gás. Eu não tenho nada, né? Aqui. Não se mata junto aqui. Fora. Faz as minhas. E a domingo vasso um gás mascarado. Tenho o treino, tenho o treino. É, posso ir fora do mapa. Ah, pois é. Uou. Enemy UAV overhead. Se perdi o EVs, perdi tudo, foda-se, não querem. Mandei-me 30 mil ontem, já. Continuam 50 mil aqui. Você está atrás, né, já? Eu já tenho pressa ao fogo do gefängnis, o shit, faz ninguém, mas deixou-se não. Mete-me embora, Zé. João, tá, era onde? Lá em baixo ou quê? Aqui embaixo. Não tá aqui um gajo, meu. Onde? Scheiße, ich dachte, du wärst dort. Leck mich am Arsch. Der saß einfach in die Ecke. Pera aí, eu vou ir ter contigo. Fazer a janela. Cuidado. Calma. Keine Munition. Ende, ende den Weg. Lass mal Loadout kaufen. Money, money. É, já para novo. Agora devia ser o jailbreak. Jeep. Ich dachte schon, ich sterbe trotzdem im Keller oder was? Mas anda um bocado ingrata. Uou, ok. Gas is moving in. New safe zone located. Oh, foda-se. Ah, já pesquisei, meu irmão. Move in position. Vai ser para morrer. Stop going. Sem shields, sem munições. Enemy UAV overhead. Um EVs. Isso é branco. Já vi gajo. Ei, Hugo, da ist doch einer. Ja. Ich wollte das sagen, ey. So é, so é. Pô, das filho da puta. Por cima o gajo na torre. Da copo noch einer. Fazer uma merda que vai me levar à morte. Olha, o seu é, eu não morri com a máscara. Eu tinha comprado uma máscara. Não tens coisa. Eu tenho máscara. Ok. Tão bom. Maldito azar. Ai, coisa. Olha lá, ainda tenho aqui. Venham aqui ter comigo que eu tenho aqui uma caixa de escudos. Ai, nasce knocked. Ele está a andar sozinho. Então até logo. Está aqui uma caixa de escudos aqui. Aonde? Aqui, não vou deixar. Oh, aqui! É meu, foda-se. Faz menos barulho, meu. Aqui, aqui, aqui. Tu não percebes que um gajo sabe o que é aqui. Onde está o nosso total? Pronto. Ia. Yeah. Está aqui o. Matem-se, meus filhos, matem-se. Não estou, essa era a minha. Vou apanhar eu. Eu perdi.
Olha aí, olha aí. Está sem balas. Pati, bist du noch am Dach? Ja. Wir gehen schon mal weiter. Olha aí, cuidado. Wohin? Hier weg, weil... Supostamente eu fazer isto ficava mais certinho a arma, mas está-se bem. Boa. Aí os gajos têm que fugir. Os gajos estão a fugir. Bora para a zona. Patrick, let's go! Está cá ninguém. Vamos embora. É que esta merda agora vai acabar. Isto vai acabar cá em baixo, certeza. É de ser uma mente. Ah, tá lá. What the? What? Sona. Peraí, tenho que subir aqui. Foda-se. Aqui, isto está cheio de gás, meu. Aqui. Fuck. Aí, nem acredito. Está minado, meu. É normal. Foda-se. Matou. Seja de volta, vê como é a vida. Enemy UAV overhead. Lá de cima do monte. O gajo está bom aí em cima. Vamos lá. Good. Link sunt în pate. Nu mire nesta arma efectiv. Când au unta designer? E la checkpoint. Ai, ce-am gândat. Nem por isso. Foda-se. Significa que... Aqui, gajo. Olha o gajo, olha o gajo. Calma, Luna, não me estresse. Pronto, os gajos ficam invulneráveis quando estão no chão. Atrás! Atrás! Ei, o gajo viu, filha da puta. Mete-se, não morram, é? Não morram. Calma, Luna! Sim, mas eu vou regressar ainda. Calma-nos, minha vida. Nossa, você está mais nervosa do que eu. Foda-se. Devia termos a dar uma para a outra. É fodida. Para aquela mira. Filho da mãe aqui. Foda-se. Pronto, já não vou. Vou aí. Oh shit. Estão aí. São para trás. Du machst den Rest allein. Schon wieder? Ja. Nur sieben. Sind nur sieben. Nur. Okay, dentro. Schaffst du. Du hast die beste Position auf jeden Fall. Ja, noch. Scheiße. Eu tenho máscara. Fuck. Tenho máscara de máscara de máscara. Coletes? Que dinheiro? Fodida ideia. Ok. Eu vou sair. Esgueirão-se. Ok. Já, yeah, também. Para mim chega. É para o carrinho. E vais-me comprar ainda? Não. É sério? Não vira o sapato e o osso, Jesus! Os pentes são com o osso. Não. Os pentes são muito. Então, vais para o gás? Não. Ah, merda! Ei, ei, eu não tirasse. Sem nada, pronto, já foste ao chão. Sniper. Don't worry, mate! Cuidado que eu não. Andas a parar um lado para o outro.
É, aterrei. Pois, aterraste com isso. Olha, eu estou sem nada, não. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Caralho, fica o strike lá atrás. Merda! Nós estamos dentro da área, deixa eu ver para onde é que isto vai fechar. Ainda dá para comprar, ganhar 100 moedas? Ou não? Não. Qual passo? Se não tiver a Battle Pass, não ganha as moedas, ou não? Acho que ganhas, há moedas grátis. Não, porquê? Tirou mochilos todos, meu. Pati? Já? O na Battle Pass que... Ah, está para ter reload! Foda! Quarto lugar, é, né? Foda-se. Do Luna, tu precisas de uma fire. Also, nicht alle, né? Nicht alle. Merda, mano. O que é que o meu strike ficou lá atrás? E eu não reparei. Comprei o EV, comprei o strike, depois o EV esqueci-me que aquela merda dropava. E este que me ah, que me ferrega, chalda, que me vai ter para o céu. Foda-se. Tão perto. Neddy vai 32, fixe-te neste. O Ruiz, essa vira de Uo. Tá feito. Fica vira 100. Ah, scheiße, vai deixar 900. Next time, by the next season, conto-te de kaufen. Tá, tô passando. É 48. Ist wieder einmal frei. 100 Euro. Ah, ja. Boah. Und dann wieder erst bei. Aber, passe mais um. Peraí, que eu também vou. Bei 98 jetzt wieder. Also 48. Pat, spielst du mit uns noch? Mit mir und Sander? Ja klar, warum nicht? Dann join. Ach, o Patrick também vai. Ok pessoal, então vá, boa noite. Tchau. O seu é no jogo, mas não. Não. Cara, foda-se. Let's go. Ah, que tivemos tão perto. Pois foi. E ali era uma zona bacana. Caralho, meu. Eu muito gosto quando vou para disparar e a arma começa a fazer reload. Mas o engraçado é que aquele gajo que eu derrubei no muro. O gajo que eu derrubei no muro, o cabrão me disparou e tirou-me os 3 shields instantaneamente. Eu mal virei a esquina, pumba. Se tivesse a merda do strike, foda-se. Princesas, até amanhã. Fiquem bem. Tchau. Tchau. Até amanhã. Oh, Mila, tu puseste um link. Mas foi só se calhar porque viste. Aqueles dois comandos adicionais. Tchau! Isso é para fazer, depois fazer as macros. O quê? Puseste aquela cena para ter comandos adicionais, botões adicionais no comando. Isso depois é para fazer as macros. Não é? Não é nada. Botões adicionais. Olha, não estou mesmo a ver o que estás a falar. Tu publicaste qualquer coisa. Tu publicas tanta coisa que já nem sabes, não é? Botões adicionais. Mas aqui no canal? Não, acho que foi no Face. Ou foi no canal? Não, foi no canal. Acho eu, ou não foi? Ah, isso é uma merda que existe. Ah, já sei o que é. É o que algum. É a forma que tu tens de citar nas consolas. É para fazer as macros. É macros e não só. Porque aquele sistema era macros. Para as macros. Mas existe esse sistema mais avançado que concretamente faz aimbot. Porque o comando da Xbox, o Elite, também tem mais botões adicionais, por exemplo. Tem mais. Sim, comandos, uma coisa é botões adicionais, outra coisa é configurações de botões. Configurações, exatamente, ok, já. Yeah. Ok, o VR normal. Yeah. Ah, ficámos em quarto lugar, só os dois. Pois foi. Ainda consegui chamar a Luna no final, só que ela decidiu andar a pairar no gás. Acho que queria snifar um bocadinho de gás. Para o manejo, ok. Mas pronto. Para o manejo. Caraças da música do jogo. Aqui.
gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ou não? Vai não. Hã? Vai, pode ser. Fiquei logo aqui assim, coisa e tal. Quando vai tudo, claro. É quando vai tudo? Não, para já não. Estão só 80. Estão 150, 100, 100, 100, é. Quanto é que estão? What the fuck? Too many. Vamos tentar aqui. Ok. Não, não vi. Não vi ninguém. Pra... Não, também estão a ir. Ou não? Mas eu não onde então. Eu marquei não. Estão lá a cair, achas? Onde eu marquei? Sim. Sim. É só que eu vi gajo a cair. Então não marquei agora. Está distraído, senhor. Ai. Não, eu vi, mas depois estão aqui, não estão aqui, estão aqui, não estão aqui. Não acabei porque não fico a saber nada. Ai, temos a Luna 2, queres ver? Distraído. Oh, agora. Caralho, também para ti. Para mim não decides. E depois eu é que sou culpada. Ah, então, eu disse, vamos para ali. Mas eu tenho do IV já. SMG here. Welcome to the village. Yet? Welcome. No. An enemy team is hunting you. Stay alert. Oh, this is not me. This is Minga. Yeah, people. Kick now. One down. One dead. Another. Position. Olha, o chinelo não parte. Olha, o chinelo não parte. Isso agora anda um bug esquisito, um gajo que aparece nas janelas, parte e depois não passa. Não, eu estava no telhado, aqui assim meio inclinado, e não conseguia partir a janela com a arma. Que estupidez. People, armor box. I have too many people here. There. Charlie 1. In this friendly UAV over here. Okay. Miller, let's push. Okay. Here. Indicating wind. Kill down. One down. Ah, fuck. He's up. No, I'm wiederbelebt. Another here, another. Dead. Oh! I don't do it. And another. One is down. One is dead. Sorry. Ah, okay. Shields here. Gas is closing in. Acho que uma destas casas acho que tinha com as munições, caralho. Mas alguém marcou aqui, só que eu já não sei. O que eu marquei aí foi shields. Já deve ter ido. Ok. Mas tem outra box. Tenho um ataque de aérea. Qualquer coisa. Um ataque cardíaco. Yeah. Vou subir. Olá, bebê. Patrick, loadout? Yeah, we need the buy station. The enemy lost track of you. Okay, maybe that. Here? Dagging buy station. Or here? Okay. I don't know. Proceed to the location and secure the area. Okay. Oh, baby. Here, my money. I give you money. I have money. I have money. You have enough. You want money? Oh, rich man. Enemy UAV overhead.
too many rich men. Let's go. Até não era para ir. Mas, então, não vais a esse, que esse é muito perto deles. Pô, eu esqueci de tirar. Então tu não vês onde é que um gajo está a ir, caralho? Não, eu estava a ver. Para que é que serve o minimapa? Para que é que serve o microfone a dizer, oh, pá, não é para essa que eu marquei agora? Então, é o Patrick disse. Mas eu não ouvi. Não. Ah, vês, vês. E depois culpa aos outros, não ouve. Boa noite, senhor, é. Não ouve. Olha. Vai estar. Não. Foda, já fiz merda. Nem disse até amanhã, esse gajo. Eu não era para apanhar isso. Foda-se. Estou foda com vocês. Toma! Quando eu venho um jipe. Agora não consegues. Não. Cuidado, hein? Sim. Hã? Um jipe? Oh! Caminhão. É, ainda por cima meteste essa merda, Alba, não foste gastar. Ai. Ei, caralho, salva-nos com um cuchelaga. Cuchelaga? Foda-se, para que é que eu fui lá meter a cabeça? Ah, oh, fuck. I'm down. Oh, meu Deus. O que é isto? Eu ia para mal agotar com o gajo e o gajo. Foda-se. Foda-se! Puta que o pariu, meu. O que todos? Yeah. Não percebo, só dois gajos conseguiram foder tudo. Não percebo, meu, sério. Há merdas que eu nem tenho neste jogo. Eu tenho os dois gajos, um em cima do outro. Eu disparo com as balas mais fortes, com aquele perto de, com a caixa das balas mais fortes, só consigo mandar um ao chão. Ok, your left side. Middle. Inside the bus. Oh, fuck. Holy shit. Your team is KIA. It's up to you now. What the fuck? Agora não tem ninguém para lutar. Foda-se. Mata essas caixas. You win this fight and you return to the front line. Tem uma pistola, meu povo. Agora sem pistola. Ah, pistola, foda-se. Número 2, vai estar. Cabrão, enganou-te. Oh, fuck. Outra vez? Calma, Luna, porra. Estás muito nervosa. Eu se tornar também os mato, caralho. Ok, let's see. No. I'm landing, yeah, I bet. Landing, I bet. No. No? Too far away. Okay. A car? Engage that enemy vehicle. No, he's red. I want a really? Pink car. Here? Or here? No. Or here and... Woo! Yeah. Star Wars, man, that way. Stormtrooper, maybe. Ah, okay, stop trooper. Ah, bye bye. Supply box ready for pickup. Aqui em cima da mesa, não seja chatinha. Vai comer. Tomar a fome. What? Oh, what the fuck? Oh, oops. Yeah. Oh, people there. What the fuck? Run for us, run! Oh, fuck! No. Behind you. Behind the behind the. Eu não percebo esta merda. Tenho um shield nas costas e ele mata-me a disparar nas costas. Isto é surreal, meu. Eu quando apanho um gajo que tem um shield nas costas, eu não consigo matar, é? Como este foi mal, vou fazer mais um. Yeah.
foi aquecimento. Isto é tão estúpido, meu. Com o shield nas costas. Ups. Isto realmente é um gajo que tem um jogo diferente dos outros. Grab some target practice while you can, we're deploying soon. Outra vez, o jogo está avariado, de certeza. O que é que foi? Não tenho saído do jogo. Para mim também. Não entendo. O que é que isto acontece agora? Também te aconteceu agora? Sim. Olha, vês? Eu não sou a única. Sai do jogo mesmo, completamente. Isso é o problema dos servidores deles. Ou a Xbox. É tudo a jogar. Foda-se. Este jogo já está demasiado pesado para as consolas velhas. Só em termos de grafismo. É, exatamente. E conteúdo? Pois? O conteúdo é o menos. O problema é já está saturado demasiado a capacidade da consola. A nível de poder de processamento. E não só, nos PCs está a mesma merda. Olha, não estou a pensar em comprar console nenhuma nova. Eu também não. Se tivesse euros a mais, montava o computador. Isso, ah, não. Se não tivesse as situações como está agora do hardware. Eu ter a gajo devagarinho, comprar uma pecinha hoje, uma pecinha amanhã e montava um computador. Mas assim, não. Porque eu preciso mais cedo. Entretanto, preciso de um computador para trabalhar. Trabalhar, entre aspas, porque eu preciso sempre de um computador e o meu portátil já não aguenta. Mas tem é que reformular o cara de servidor. Isto já não vai com nada. Este jogo tem demasiados problemas neste momento e eles não fazem nada para corrigir.
Isto enquanto houver aqui a puta da pandemia, nunca mais. Os preços nunca mais vão ao sítio. Ah, isso estás a falar do Ardap, estás a falar no jogo. Não, estou a falar agora do Alberto também, né? E também, né? Os servidores estão todos fodidos. Vamos lá ver agora. Eu vi o pessoal aqui no grupo, nesse grupo alemão, a falar dos 300 GB de update. Não sei onde é que vão buscar isso. Porque dia 21 de abril vai acabar o mapa, né? Acho que é dia 25. Eles puseram 21, acho eu. Mas o que se consta é dia 25. Eu já ouvi dia 21. 21. 21 deve ser o ataque zombie, né? É capaz. E estão 25. Quero ver essa cena. Vai andar a tudo de volta do jogo nesse dia. Isso, 300 GB, isso é... É exagerado. Ou é o pessoal a gozar, não é? Porque o jogo já está tão grande. Então quer dizer, faço ideia, quem tiver nas consolas sacado isto, a HDR, a 4K, são quantos gigas? São 400 gigas? Para o jogo? Quantos gigas tens tu no computador? Não sei, porque eu só tenho o Warzone instalado. Ah, ok, pois. Mas já... O jogo completo... Já estava nos 200. E qualquer coisa. Então eu tenho 270 na minha. E tens o multiplayer e o co-op tudo, e o campanha? Tudo. Eu estou nos 200. Gigas. Se for completa, aí acredito os 300. Pois. O mapa novo, se calhar, vai trazer muita merda. Vai para o espaço. Eu não percebi porque não descontinuaram o co-op. Esse modo de jogo ninguém joga. Não é? Diz que tenha a opção para um gajo instalar e desinstalá-lo. Para mim. É que é o tipo. Sim, mas... nem uma cena sem... O que me choca mais eles não optimizarem o jogo, nem reduzirem o tamanho. Isso é que é estúpido. Para onde? Wooden? Downtown? Farmland, já. Let's go. Tens o caso do Overwatch, esteve bastante tempo no mercado até que eles decidiram se o jogo já está para aí com 60 GB ou caralho. Eles chegaram a um ponto, vamos pôr esta merda em condições. Optimizaram aquela porcaria com um jogo com 20 GB, 20 e poucos GB. E a dar a mais FPS. Ah, assim é que é, caralho. Um jogo como este, que é com tantos jogadores, um BR com 150 jogadores, não precisava de tanto grafismo. Não, tu necessitavas era tantos jogadores num VR, mas pronto. Sim, mas com o mapa os 100 tão grande, é suficiente. Sim, e o mapa um bocadinho mais pequeno também não fazia mal nenhum. Isto é mapa demasiado grande, mesmo para os 150 é mapa demasiado grande. E depois isto pode tudo. Patrick, foda-se. Não. Vai! Too many people para mim. He's running away! He's running away! Ai! Foda-se! Como é que ele mata, caralho? Estou-lhe com a mira na cabeça. Espera aí, dispara-me para a barriga e mata-me. É, para isso é chato. Epá, entrei dentro da rua. Isto já não é paciência para este jogo. Outra vez pistola. Suspeito. Ai, tu vinhas, caralho. Foda-se, pistola. Isto, ui, ui, Luna, está aqui um gajo! Está aqui um gajo! Ai, caralho! Deixa-me fugir! Eu matei um aqui dentro. Era igual a um. Está um fora. E continua cá fora. Dai, motherfucker, dai! Tchê! Eu não percebo, eles tiram-me sempre bichitos para caralho, não percebo.
Need the gun. Oh, well done. No, it's mine. Oh. What? Oh, shit, car, shit, oh, car. Fucking bullshit. Shield down. Está uma à direita mais, não? Eu teria shield a 1. O Simas a passar à direita one down. Mais. In the window, down. Look at that SMG. Oh, dead. Está certo. Another bomb. What the fuck? Então o resto. A ghost. Epá, não percebo, já estou farto de disparar. E... Se foste tu que estivesse lá em cima, estavas já morto. É? Yeah. Oh! Epá, não percebo, estou atrás de uma árvore, caralho. Ok, I'm going to die. Oh. A quantidade de vezes que eu acertei nos gajos lá dentro, mano. Foda-se. Não, sério. Ah, fuck. Another team. Yeah. Sandra! Welcome. Ah, sério, meu. To the gulag. Oh, pistola outra vez. Ai, o caralho. Esquerda. Uou! Foda-se, é que não, eu não apanho assim gajos que, paradinhos e que não disparam, é quase. Foda-se. Pronto, já vou cair. Ora bem. Que merda. Vamos ver. Ah, sim. Opa, aí, gajo. Opa, olha aí uma caixa, então. Ai, Jesus, não vejo nada, eu garanho. Deixa-me jogar. Eu tenho visto. Deixa-me jogar. Olha, eu já comecei. Queres o quê? Já porta, rapariga. É a tua defesa. Go Sandra. Pronto, o gajo que abri a porta de logo. Aí, já me está a dar o formigueiro nas mãos. Onde é que está? Pô, está mesmo. Onde é que tu vais? Vou lá para fora e fecha a porta. Para quieta, que eles ouvem dos passos. One, ai, que caralho. Shipsh. One. Já podes ir levantar, em princípio. Ah, não, faltam 200. Não posso. Naquela casa lá à frente. À direita. Espera. Esquerda agora. Atrás de ti. Cobre lá para cima. One. Não. Onde é que tu vais, homem? Na outra casa que eu estava a dizer, na outra casa do lado esquerdo. Tem gente. Que é quietinha? Quieta? Yeah, o senhor é quieto. Foda-se. Ih, eu tenho as mãos a transpirar, meu. Foda-se, vocês. Don't move. What? Trampolim? Ah, este é o último, foda-se. Yeah. Opa. Ó, senhor, é. Quando uma pessoa diz quieto, é quieto, porque eles ouvem os passos. Quieto, parado, não respira, não mexe, não pestaneja, nada. Tipo, trica. Mais alguma coisa? Não mexe. A esparta a mulher.
Sempre a mexer, sempre a mexer, não pode ver nada. Fico logo muito nervoso. What's up? I'm a skeptic. What's up? I'm a Scatman. Hello. you need to sleep. Oh right no now. No. No. I sleep too much yesterday. Let's go party in Germany. Yeah. In the lockdown. Woohoo! Yeah, yeah. Aber nur bis 21 Uhr, ja. Ja, genau. Nein, ich mach nicht. Du machst Party zu Hause. Wenn ich nach 21 Uhr bei dir bin, dann muss ich erstmal um 5 Uhr raus, ne? Ja, du musst aber bei mir schlafen, oder? Solange einfach mach der Party. Genau, ja. Weil ich gerade. Unglaublich, oder? Weil ich schade, die Tüte, die Norwaschen sind. Hey, nach ihm. Isso é o que é o que falaram. Ainda não está. Acho que ainda não está. Mas é o quê? A partir das 9 da noite não pode sair de casa. Wie lange lässt du denn eigentlich auf? Bitte? Wie lange lässt du denn dann auf? 23 Uhr, aber ist doch egal. Die haben auch wenn du nach Hause kommst nach 21 Uhr. Du kommst von der Arbeit. Ja, musst du so ein Schreiben dann machen irgendwie, ne? Ja, bestimmt. Keine Ahnung. Ja, ja. Pois, em aber Portugal, em Portugal tinhas que ter um papel que andas a circular. Yeah. Tudo em Portugal é. Minha mãe tinha. Mas podia andar na rua. Mas marcar que podia alguém, caralho. Isso é tudo treta, não, não. Quando foi a fundação da minha mãe para ficar em casa. Oh! Du willst diese Foto, né? Die Frau hat um 10 Uhr Termin zum Schnelltest. Aber erstmal. Yeah, Marca Patrick. Und danach kann sie dann zum Optiker, ne? Be careful, zum Schuhgeschäft. Okay, Zombies. Zombies. Okay, let's go, Zombies. Okay? Ja, okay. I'm landing, I'm dead. Hey, nein, Miller. Help me. Oh, scheiße, Zombie. Oh, fuck, Zombie. Help me. I'm landing, I lost my leg. Vocês são fodidos, mano. O que foi? O que foi agora? Mas o Milo não quer cair em cima. Ah, então está caindo tudo lá em cima. Mas o maluco, mano. Olha, já estou. Pois. Estão a disparar. Eu vou já fugir, foda-se. Ah, fuck. I'm landing, I'm dead. Yes, you are. Aqui é impossível não morrer. Hostiles spotted. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for each other. Yeah. Who has, say, a superstore? I don't know. Yeah. I don't know. Why superstore? Why? It was a joke, but okay. Eu vou passear ali para o pé do Flávio se não morrer. Oh, tens um gajo aí, oh, Flávio. Estou só um? Para um gajo marcado. Se for só um, ele tem sorte. Show, caralho. Fuck! Fui eu. Because I need the eggs. Vou lá aquela missão. Depois comprar um livro. Estou a ouvir passos.
Eu vou fugir daí. É as gatas. Não, não. Estou a dormir, pá. Isso pensas tu? Olha, tenho ali a dormir aqui ao meu lado e aí existe um só. Olha, olha. Eu já saí. Viste o gajo? Ai, eu fugi, já te disse que eu fugi daí? Oh, Akimbo. Oh, fuck. Vou reanimar o canhão apanhar dinheirinho para chamar o meu. Já estás no meu. O Midler já não morreu, não? É, Midler, woo! Woohoo, Akimbo! Woohoo! With a Kimbo respect! SOS! SOS! Careful! Tagging aid station. Nope. Cancel that. Tagging aid station. Gas is moving. Jesus. Quem é que está aí já? Say hello to my little friend. Stone. And RPG. Enemy UAV overhead. Please, shut up. What? Sorry. Onde é que lá os gajos estão aqui a falar? It's not for you. No. Yeah. Não é para ele. Our team's in the primary objective accomplished. Recon intel secure. O que é que morreu? Okay. I don't say anything. É Marquian, Marquian. Opa, você. Patrick. Where? Ali. I go. go. Okay, I have Shut up! What happened? É pá, vocês possam ter que jogar a cabeça. Eu estou a ouvir vozes. Assim não consigo ouvir os passos, não. Ai, qual? Oh, Miller. Foda-se. Estou a sentar no outro lado. I cry. Caralho. Até já estou a disparar sozinho. Enemy UAV overhead. Foda-se vocês, meu. Ninguém sabe onde é que eu nitro. Opa. Até estou a transpirar já. Ah, melhor, shut up. Foda-se, não dá. Um barulho! Foda-se! Tira lá, meu! Não há condições para estar a jogar assim. Eu vou ficar aqui parado um bocadinho a recompor-me. Mas qual é que é a piada? Não me percebi. Sou eu, certeza. Vou ter de tomar uma coisa para vir desta maneira. Oh, eu estou a vivo. Ai, o Flávio. Está aqui a shut up! I'm crying. Yeah. Me too. Oh, we need to go that way. That was too funny. Vamos, Sandra. Boa. Vou. Não posso? Eu vou lá por cima. Por que foste para aí assim tão alto? Não, porque eu estava em cima da torre. Ah. Porra, uma pessoa. Sacudi-se, porra. Thanks. Almost here. I have one. Please, shut up. Porra. Não temos. Até as lágrimas me caíram, tanto rir.
A mim também me caíam, mas eu não percebi, não sei a piada, caralho. Não comeces. Até mais eu que também me carreira. Engraçado. That house. É justo. Yeah. I see one. One? Yeah. Yeah. Inside? Yeah. He's there up on the roof, like the Santa Claus. Oh, let out. Oh, fuck. Nice. He's out, he's out. Oh, fuck. Is that? Nope. Onde é que está o gajo? Fuck! I have no shield, fuck. Está na parte de trás. Where? Inside? Eu marquei. Caralho. Tá aqui ninguém. Até fugi. Dead. Tá dead. Dead. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a shot to deploy. Fuck. Shut up. Oh, what the fuck? Oh. Behind. Anda, Flávio. O que é? Estão gajos nas costas, cara. Mas eu só estou aqui à frente. What the fuck? Oh! On the bank, on the top. Yeah. By me. And the flood, Go. And. E deixamos o. Até ele já está morto? Queres que é? Queres ir lá fazer companhia ao corpo dele? Sandra, marca aí. Já marquei. What the fuck? Porra, os dois. Yeah. Está um bocado. Vamos lá ou quê? Já estamos aí, né? A gente tem que cuidar com os gajos nas costas. Onde é vir para aqui? Vendor marked. Ninguém. Thank you. Eu tenho. Ah, não. Ok, tenho só 400. Tenho 800. Eu não tenho nada. Tô top. Vendor marked. Aqui andaram.
no Jeep. Olha que... Ah, já estava, já vi, já vi. Não, vai vazar, vai vazar. Também vai vazar, não. Vai passar outro. Eu vou subir aqui nesta casa. Tiro para o lado esquerdo. Tipo... Esse não tinha vindo aqui. Oh, filha da puta, estava aqui escondido. Está um gajo aqui. Já fui para o caralho. Já tenho 3000. Going this way. Mais dinheiro. Ok. 4500. Vamos para onde? Apanhamos dinheiro. Matamos jantar. Gas is closing in. Relocate in the safe zone. Morrei um caminhão. Deve ir ao... ao coisa. Ah, não. Não, abusaram. Enemy UAV overhead. 3000. Já temos 8000 no máximo. Porra, só um bocado era, mas esquisitas. Contract failed. Let's sharpen up. Objective updated. Secure that position. Gas is inbound. Aqui alguém a ajudar. Estou a caminho. Que dinheiro. Acaba. Sete, oito. Enemy UAV overhead. Já temos dinheiro suficiente. Venda marked. Agora dá-me dinheiro. Como é que vai ser? Ah, é aqui. E a mina? Toma. Já tenho, já tenho, já tenho. F. Ok, ok. Ok. Show flag. Mas no Aino era meia. Aino era no lugar. Já, acho que é só um. E o gajo estava a usar o Silent, com certeza. Não ouvi nada. Eu matei. Olha, sniper, where? Money, money, ah, fuck. I'm trying. Oh, fuck. On the roof. Eita, o gajo, meu. Ah, cara, o gajo estava a acertar em ti e depois viu-me. Tu vias para a minha posição, ele fodeu-me. Nossa. Eu? Yeah. Ele estava-te a seguir. Where? Onde está o Wander? Jesus. Olha, acertou-me. Merda. Foda-se. But ah, okay, yeah, I roof. Think he's in your right side. Já isso. Escândalo se diz. Yeah, he's your right side. More. That roof. Right side. See? Good. Ow. Down. Good job. Ah, caralho. Jump and catch the money. Okay. Where this? Okay, thank you. Thank you.
careful. Right side, more people. Okay. Enemy soldier incoming. Stand by, one back. On the roof. Ja. Ja, weil die Station ist hier, wo die reanimiert haben, ja. Genau, gekauft haben, ja genau. Hab ich extra geguckt. Vorsicht. Ich jump in over. Oh, ja, oben kurz. Ah. Where? Fast headshot. Underway. Underway. Careful, left side, left side. What? Yeah. In front and left. Get down. I'm hit. They are coming. Yeah. We'll just one down. Enemy UAV over. Careful, sniper, they are down. Coming. Dead. Back. Wow, yeah. From more going, and the cluster. Oh, too many people. Yeah. Eles morrem nenhum com aquela merda, hein? Não conseguiram levantar o gajo. Eles animaram. Mas o cluster é deles, não é? Mas... Não sei mesmo, morres com o cluster. Oh, yeah. Tu próprio. One dead, one on the top. Ok. This was on the top. Tem mais um. Enemy UAV over here. Calma, Luna. Keep cool. Yeah. Shut up. Fuck. Keep cool. And shut up. Fuck. Shh. There's another one. Shut up. There's shut up. Where's that? Don't move. Oh fuck. This close the door. Oh. Yeah, but shall you see me? Met ghost. Enemy soldier incoming. Met ghost. Nothing ghost. Attack. Ta ta. Met on the top, on the top, on the top. Calma, já está. Porra. Já está em cima, tira o telhado. Oh fuck. Vai bem outro. Oh shit. Não, é que o gajo que veio de paraquedas viu-me e devia ser amigo deles. Yeah. Mas também estava a levar tiros. Mas estava a avisar. Devia estar a levar tiros de outros gajos. Bem, para mim cheio. Tipo, tá. Yeah. Hesitei muito, fodi-me. É que se avançava podia levar com o gajo a dar-me tiros. Acaba ali e levar para tiros. Hesitei muito, olha. Devia ter-me mantido dentro da casa a aguardar que avançasse. O fodido é que isto depois começas a ter a máscara, tu sais da zona do gás, ele tira-te a máscara e naquele momento em que estás a tirar e a meter já não consegues dar tiros. É fodido. Não gosto nada dessa merda. Já.